Olá, meus amores, tudo bem? Eu sou a Tatá Velasco, seja muito bem-vindo ao meu canal, onde eu falo tudo sobre a garota da noite, né? Sobre a boate, sobre essa profissão. E hoje eu quero falar de um assunto bem interessante, né? Que me perguntaram por que que a garota da noite não gosta de romance, né? E aí eu vou trazer aqui um pouquinho para vocês por quê. Antes de qualquer coisa, eu quero explicar para vocês, gente, que essa profissão é uma profissão de mais praticidade. Muitas pessoas acabam confundindo, essa profissão como que, eu não sei por quê, mas os homens têm o hábito de confundir muito, como se cobram muito uma GP de ser uma garota comum. Como a namorada, como a amiga, como a peguete, como aquela da baladinha, como aquela que tá lá fora. Não, gente. Nós somos profissionais. Profissionais que está ali para satisfazer você por um momento. Este momento, muitas das vezes, podem ser somente uma hora. Ficou claro? Não, desculpa falar assim, gente, mas vocês têm que entender que a gente não tem obrigação de satisfazer você emocionalmente. Nem eu, nem nenhuma garota que trabalha na noite e até mesmo na rua. Ninguém tem a obrigação de satisfazer a sua parte emocional. Isso é dever seu. Ponto. Entendeu? Isso é uma coisa que você precisa resolver, né? Nós, profissionais, estamos tão assim. Em saber que estamos para satisfazer. Então, isso, gente, satisfazer sexo é uma coisa que só se acontece a dois. E ela tem até uma música, sei lá qual que é, sexo sem. Peraí, sexo sem amor é desejo, é vontade. E sexo sem. Como que é? Amor sem sexo é desejo, desejo. Ah, uma coisa assim que eu já não sei. Mas assim. Olha, até me perdi aqui. Mas enfim. É uma música que tem aí, gente, que explica que sexo por sexo é por duas pessoas, tá? E que é um movimento que não precisa ter amizade, muito menos amor. É algo que acontece, pronto, quando acabou, solta. Entendeu? Agora, ai, gente, queria tanto lembrar essa música para vocês poderem entender qual que é a metáfora. Depois vocês deixam aqui embaixo pra mim, se vocês puderem. Eu não consigo. A música tá tocando na minha cabeça, eu não consigo. Enfim. Pra vocês poderem entender, tá? Nós só somos o, assim, o complemento pra você fazer isso. Não adianta você querer. Ah, porque eu queria que ela fosse menos mecânica. Ah, porque eu queria que ela fosse. Quando você fala isso, eu vou explicar uma coisa. Quando você fala menos mecânica, é que você quer o quê? Sentimento. Você quer o quê? Sentimento não precisa ser amor, tá? Você quer o quê? Você tá pedindo amor a ela, que trata você como um diferencial. Você tá precisando do quê? Eu não quero algo mecânico porque você quer ser tratado como um namorado, como uma namorada. Você quer ser tratado assim. Você quer romance de certa forma. Não, Tatá, não é isso, não é isso, não é isso. Então. Quando você fala assim, menos robótico, você tá falando do quê? De naturalidade. O sexo, ele é natural. Quando você fala robótico, é porque o que que acontece? Lá no ato, quando tá você e ela, você sente que não tem, tá vazio. Não tem emoção, não tem amor. Por quê, gente? Porque é só o ato. De fato, a garota não tem nada por você. Às vezes ela pode sentir uma atração. Mas ela não tem emoção por você, ela não te conhece, ela não tem amor por você, ela não é sua namorada e muito bem não sua esposa. Por que que quando você faz com a sua namorada você sente que é mais natural? Porque ela tem sentimento, porque não tá preenchido o vazio. Quando você vem para uma garota, você quer o quê? Apenas o ato. Poderia até colocar emoção, mas a emoção é assim, a ação de fazer e acontecer, de satisfazer e ter aquela o prazer de ter uma pessoa bonita do seu lado,
Bom, eu posso escolher quem eu quero, eu posso ter qualquer uma que tem. Então, inflar um pouquinho o seu ego, deixar você mais de bola para cima, mas se você perceber que às vezes você fica, procura várias garotas e você nunca se encaixa nenhuma delas, é porque você está procurando uma coisa errada. Você não está procurando o ato, você está procurando alguém que complete o seu vazio. Você está procurando um sentimento, um envolvimento, a consideração. E nós não, nós somos, nós assim, nós garotas, eu acho que a gente foi feita para quê? Símbolo sensual, feminino, agilidade, aquela saber o que você gosta, o que você não gosta, fazer da maneira o máximo mais próximo do que você goste. A gente é psicóloga, a gente é amiga, a gente é parceira, mas tudo por um quê? Por um momento. Mas a gente não tem obrigação, tá? Porque se fosse num contexto geral, uma coisa bem rápida e prática, às vezes a gente nem precisaria conversar. Era só igual era 10 anos atrás, que era o seguinte: Oi, tudo bem? Qual é o seu nome? Fulana, tá? Quanto que é? Tá, então vamos. Puf. É só isso. É isso, garota de programa, é isso. Qual o seu nome? Tá? Quanto que custa? Beleza, vamos agora, 1 hora? Beleza, bora. Fez, saiu. Obrigada, obrigada. Beijo, tchau, foi ótimo. Ponto. Né? Isso é. Ah, mas eu gosto de conversar então, porque as coisas mudaram. Mas antes nem conversa tinha, porque se entendia muito bem o que que era esta profissão. Hoje tá meio misturado. Tá, então, por que que a garota não gosta de romance? Porque a gente não é sua namorada, a gente não é sua esposa, a gente não é nada sua. Até a amizade é a amizade dali, não é uma amizade que eu te ligo todo dia para falar se você tá bem ou não. Toda gente fala assim: ah, eu tenho várias garotas amigas minhas. Muitas das vezes, para um certo momento, às vezes você procura ela para perguntar uma coisa específica. Como é que tá aí a boate? Ah, eu acho que eu vou aparecer aí, beleza. Mas não é uma amizade que você fala: oi, amiga, tudo bem? E aí, nossa, minha mãe tá assim, minha mãe tá essa, nossa, o quê? Pode ser uma ou outra, mas é raríssimo. Entendeu? Porque cada um no seu quadrado. Cliente é cliente, garota é garota. Por a gente, garota, entender isso, a gente dá um espaço pro cliente. A gente entende que ele é casado, que ele tem filho, que ele tem esposa, que ele tem uma vida. E a gente é nossa. A gente sempre vai estar aqui. Se ele quiser, ele vem. Entendeu? Então a gente. É difícil você pedir romance pra uma garota? Outra coisa. Como é que você quer romance? Ela pode até fazer a linha de mais namoradinha, que ela tem essa percepção. Mas romance, assim, pode até acontecer, mas assim, entenda que ela acabou de te conhecer, faz 30 minutos que ela tá conversando com você, 1 hora, 2 horas que você tá enrolando essa garota, ela já tá pé da vida contigo, porque se você tiver 2 horas com ela, ela já tá querendo te esgoelar. Porque muitas das vezes ela não te escolheu, foi você que escolheu ela. Tem isso, tá? A garota não é. É o cliente que escolhe, não é ela. Então ela não te conhece, ela não sabe quem você é, ela não sabe sobre a sua vida, não sabe se você é bom, se você é ruim, se você é isso, se você é aquilo, se você é aquilo, aquilo outro. Então, e outra, ela não tá ali pra querer um namoro, ela não tá ali pra procurando um namorado, ela tá ali pra ganhar o dinheiro dela. Então para de romantizar, achando que você tá fazendo errado, você tá ocupando um lugar errado. Acho que você deveria estar numa balada, de repente tá chavecando outras meninas. Ah, não, porque garota é mais fácil, porque ali você paga e coisa e tal. Então, comece a entender este mundo de garota e parar com esse romantismo de que ela está apaixonada por você. Tá? Imagina se você vai lá segunda, terça, quarta, quinta. Segunda você pega uma, né? Terça você pega outra, na quarta você pega outra, sempre na mesma boate. Lembrando que a menina de segunda vai estar lá na terça, a menina que você pegou na terça vai estar lá quarta, a menina que você pegou na quarta vai estar lá quinta. E aí,
Vamos supor que você foi numa sexta-feira e decidiu ficar com essa de segunda de novo. E você vai querer romance, sendo que ela já viu você com outras. É uma coisa. Oi. Né? Engraçado. Deixa eu contar uma coisa aqui rapidinho. Teve uma vez, gente, que eu fui pra uma baladinha e tal e gostei muito de um menino. Extremamente, gostei demais dele, assim. Foi. E eu tinha bebido um pouco, aí já aflorou mais a vontade. Mas assim, a minha vontade ela passa, tá? Mas enquanto ela não passar, ainda dou uns freios, dou uma olhada, dou uma cutucada, né? Eu dou uma cutucada, faço joguinhos e tal. Mas ele era uma coisa que ia ser mais de graça, uma coisa que estava fora do meu contexto de trabalho. E aí ele foi no meu trabalho. Quando eu vi, eu até me assustei, mas beleza, foi lá, legal. E eu fiquei toda empolgada que ele tava lá. Né? Falei, nossa, gente, já pensou, não sei o que, não sei o que lá. E eu cheguei perto, obviamente. Mas aí eu saí, né? Fui no banheiro, não sei. Quando eu voltei, ele já tava com outra. Aí ele, depois disso, eu vi ele várias vezes lá, pegava uma, pegava outra, pegava outra, pegava outra. E aí teve um dia que ele me mandou mensagem, aí, quando a gente vai sair? Aí eu fui até um pouco, né? Falei, não, pra mim acabou, não. Eu até sairia com você de graça e tal. Porque eu tinha um afeto, mas pra mim, você deixou de. E eu sou bem. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Vocês conhecem o lado Tatá bacana. Mas o lado escorpiana ruim, pra quem conhece escorpião, sabe que tem um lado lá, né? Da pessoa um pouco mais. Acho que às vezes até pelo meu. Às vezes as pessoas julgam muito o meu tom de voz, às vezes acham que eu sou um pouco arrogante. Mas não é, gente. É o meu jeito, entendeu? É, escorpião tem a língua afiada, às vezes fala do jeito que acha que tem que falar. E aí aceita quem quer, quem não quer ele já manda pra ti, entendeu? É tipo isso. Escorpiana é assim. E aí eu fui muito sincera com ele. Falei, olha, até então eu tinha até muita vontade de ficar contigo. Eu tinha uma coisa assim, sabe? Mas passou. Aí por quê? Eu falei, uai. Por quê? Ai, desculpa a minha cara, gente. Eu tô tomando esse chá aqui, só cortando rapidinho. Esse chá aqui seca a barriga. Cara, olha, é um desse por dia. Mas é uma coisa assim, doída. Ah, então, aí eu falei, fui super sincera com ele. Falei assim: olha, meu bem, eu até tinha vontade de ficar com você, mas passou. É uma coisa. Ah, mas por quê? Porque, cara. Uma coisa, aquela coisa, eu vou falar exatamente o que eu falei para ele. O que o coração não vê, como que é? O coração não vê, não, o que os olhos não vê, o coração não sente. Hoje tá difícil que as metáforas não tá saindo muito bem, né? Mas enfim, o que os olhos não vê, o coração não sente. Foi o que eu falei para ele, ele ficou, ó. Porque enquanto, tá, você pode pegar 500, meu amor, mas eu não tô vendo, mas a partir do momento que eu ver na minha frente, meu, de belo. Pra mim, torna-se qualquer um como qualquer outro. Ele ficou super assim, sem graça. Ele, nossa, não sei. Eu deixei tanto ele sem graça que não teve nem o que falar. Não teve nem resposta pra mim. Não, tá tudo bem, meu amor. A amizade é a mesma, viu? Gostei de você assim. Vai, quando você estiver lá, eu falo oi pra você. Não tem problema, não, viu? Mas já passou. Então, assim. É isso, gente. É, garota, infelizmente, a gente é um pouco fria mesmo. A gente tem esse ponto porque a gente sabe que a gente está ali por dinheiro. A gente está ali para ser legal, a gente está ali para satisfazer, a gente está ali para conversar, para ouvir. Mas o final das contas é só isso. Inclusive, eu falaria, se eu pudesse, tivesse algum poder de falar qualquer coisa aqui, eu falaria para voltar como era antes. É 10 minutos de conversa. Oi, tudo bem? Qual que é o seu nome? Tá, você mora. Tá, beleza. Nem perguntaria onde mora. Porque não tem. Gente, vocês não estão ficando com uma pessoa que vocês vão levar para casa de vocês. Para com essa mania de chegar no bote, querer saber onde ela mora, se ela mora com o pai e com a mãe, se ela tem pai e mãe, se ela tem filho, se ela tem irmão, se ela tem. Para! Porque é mais sobre você do que dela. Uma personagem ali no tempo. Pra quê? O que vai fazer essa diferença se você souber de tudo isso? Sendo que amanhã você vai lá e vai pegar outra. Você vai fazer as mesmas perguntas? Ah, mas faz parte de um. Não, faz parte na balada. Na boate não. Na boate é o quê? Oi, tudo bem? Olha o corpo dela, olha o olhar,
Veja o jeito que ela te trata. Gostei dessa. Então, vem cá, meu amor, vamos ali e já volto. Seja prático. Não é ser robótico, é ser prático. Porque, pra falar a verdade, gente, eu bem, vou falar uma coisa pra vocês. Tô bem cansada da boate, assim, de aquelas pessoas que querem ficar falando da vida. Tô tudo bem. Se você quer uma psicóloga, paga. Por exemplo, teve uma vez que eu tive um cliente, gente, que toda vez que ele ia lá, eu sabia que ele queria uma sessão de psicólogo. Ele me dava R$ 500 pra me ficar ali ouvindo, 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 ouvindo ele falar. Entendeu? Mas ele falava assim: não, eu te dou, né? Porque você é a minha psicóloga, você fica aqui horas me ouvindo, deixa ali de fazer o teu. Então, tô aqui. Aí sim, gente. Mas não faça com que a garota fique 2 horas com você ali e você contando a sua vida. Vai contar a vida pra mamãe. Vai contar a vida pro papai. Tá? Ao menos que você tenha consciência e fale assim: não, eu quero que ela seja minha psicóloga. Então, já tenha consciência. Meu amor, ó, você tá aqui, tá conversando comigo, muito obrigada, mas ó, o seu já está separadinho aqui, porque eu sei que você tá aqui trabalhando. Eu tenho empatia por você, porque eu sei que você não é obrigada a ficar aqui comigo. Entendeu? Ah, desculpa, gente. Às vezes eu sou meio chata mesmo, mas é porque é pra puxar a orelha de vocês. Porque irrita muito, gente. Olha, tem dia, gente, que eu sou. Olha, Tatá é extremamente. Nossa, um amor. Eu abraço todo mundo, beijo, assim. Vem cá, meu amor, que prazer. Seja bem-vindo, olha. Que você seja a melhor noite da sua vida. Tem vezes que eu tô assim, mas tem dia que eu falo. Aí vem. Aí você. Tem dia que eu tô assim com a língua afiada. Afinal, é, ó. Tá ruim? Tá. É. Esse papo tá chato. Você. Ó, vamos dar uma alegrada aqui no parque de diversão, senão vai ficar chato. Entendeu? Então, tipo, é isso, sabe, gente? Tem dia que eu tô muito legal, tem dia que eu tô insuportável. E esses dias que eu tô insuportável é o dia que eu mais trabalho, vou mentir pra vocês. Porque tem homem que gosta de ser tratado assim. É isso, tem vezes que eu tô muito simpática, os caras não querem, não, tá? Vou mentir pra vocês. Então é isso. É isso, gente. É só para vocês entenderem por que que não tem romantismo. Porque a gente não tem sentimento, tá? Porque não tem. Não, igual essa pergunta para mim, inclusive, é uma pergunta até engraçada. Por que que a GP não tem. Não é romântica na hora H? Porque ela. Porque não tem romantismo? Porque é que ela não gosta de romantismo? Não é que ela não gosta de romantismo. Eu gosto com quem? Eu tenho afinidade. Eu gosto com meu namorado. Eu gosto com meu marido. Eu gosto com meu peguete. Mas com meus clientes, não. Entendeu? Entendeu, gente? Então, assim, é uma coisa assim que vocês têm que olhar. Tá? Não é que a gente não gosta, a gente só entende que a gente é profissional e que não cabe muita gente forçar uma coisa que não existe. E às vezes o homem quer o quê? Homem gosta de ser iludido. Homem gosta disso, né? Homem não quer a realidade. A realidade no homem bate de uma forma errada. Mas se vocês escutassem isso com verdade, vocês iam preferir muitas das vezes essa verdade. Você não realmente. Mas lógico que você não vai tratar as meninas como um carrasco, né? Não é isso. Você só vai entender o lado dela e tentar encaixar no seu, e tá tudo bem. Entendeu? Então tá bom, gente. Eu vou ficando por aqui. Espero que eu tenha ajudado um pouquinho, né? Por que que as minhas não são românticas? Espero que eu tenha ajudado. É isso, é sobre isso e tá tudo certo. Aquele beijo pra vocês. Deixa o like de vocês se vocês gostarem desse vídeo. É, entra no meu grupo do WhatsApp se você não entrou. O meu Instagram eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo, que é @tatavelasques. Ah, que mais? Se tiver qualquer coisinha, eu sempre mando lá no Instagram também. Tá bom, gente? Ó. Beijo para vocês e até o próximo vídeo.